Já procura fritar que já está quente. Aqui é batatinha, ali o óleo bonito. O meu filho sabe o que ele me disse agora? Que agora custava de ir à Tailândia. E eu disse assim, isso aqui é muito longe, tenho que trabalhar 2 anos para juntar dinheiro, diz que fica muito caro, disse eu. E eu disse assim, até quando tu fores eu vou também contigo. Disse eu, que eu não andei de avião. E ele disse assim, olha que lá a comida não é como aqui. Lá come-se baratas e não sei, eu sei o quê? Eu disse, lá come-se baratas e bichos, tudo que anda, come-se tudo. E assim, então já não vou comer baratas. Eu tive a felicidade, também a honra e... Felicidade, é que tens. Não, Chupinto, a honra, muita honra que eu tenho, muito novo, dos bancos da Faculdade de Direito de Lisboa, ainda estudante, de ser cliente do Chupinto, sempre e só do Chupinto, quer dizer... Estamos aqui espera. Tá? Deu quando for. Não, não podes lá elevar agora? Posso. Podes, amor. Faz esse favor. Então diga lá o que é que tem. Sim. Cuidado, 45%. ओ नज़ीम भाई को है हमने Temos ensinado esta mesa já.